Estamos aqui no meio da estrada, não sei nem que cidade que é, mas a gente resolveu parar pra assistir o jogo, no botequinho, raiz, tomando uma brejinha. É nóis. Let's drink to that. Would you say it out loud? Can you be the one who you really are? Will you stand out from the crowd? I clear my mind. You're great energy in the studio, man. I approve. I work with some people. Or am I bad? Jogar na Mega Sena. Rapaziada, vintage, essa fera aqui que eu sou fã demais. Ora, ora, senhor Vintage. Vi que citou meu nome em um tabloide. São tantas emoções. Vão levar a velhinha pra balada, Jesus. Se ela aguentar hoje, amanhã. Eu aguento. Mas você acha que eu não vou aguentar por quê? Por que eu não aguentaria? Hoje dá pra aguentar. Aí tem mais coisa. É, isso que eu. Mas tem um intervalinho, não tem? Umas 3 horas pra eu tomar banho e trocar o look? Então. Já troquei até a blusa, né, filho? Então a blusa tava muito piriguete, fez ele tirar. Por mim, faz o que quiser, só. Tô brincando, filho. Ele gosta de bem no começo. Okay. Pô, que merda, velho. Mas você cortou de novo com um alicate podre? Não, agora ele fez do jeito certo. Acho que não vai ficar ruim. Ele começou a ficar ruim e aí eu fiz do jeito certo. Já tomou remédio. Então, se filmar a morte, já sai da casa. Podem ter todo o sucesso do mundo, dinheiro, mulher, qualquer coisa. Carro, tudo, só vou ter inveja do sono deles, cara. Juro. Vai, Lucas, c******. É, sei lá. Melhor de todos. Já tomou esse remédio? Ei, toma aqui. Lembra aquela vez em Miami que eu joguei água no olho dele, fiz uma poça de água no olho dele e ele não acordou, velho? Aquela vez foi tipo épico. Foi a melhor de todas. Eu vou ter que correr igual um idiota de carro e tomar multa pra ele chegar no horário. Tem que estar no aeroporto 12:10. Já não dá pra você chegar mais a tempo no horário, Jorge. Tô avisando o Ricardo. Vai, Lucas. Que raiva. Mano, a nossa casa é um depósito de jogo, cara. Tipo, quem será que é esse? Vou deixar assim porque. Nossa. Cara, você quase vai cair, vai quebrar o negócio e o computador de novo. Que dor de cabeça. Dá um remédio. Salompos. Eu acordei tipo. Sei lá, era umas 4 da manhã. Falei, ah, mano, eu vou dormir por aqui. Tá a galera lá no ar, vou lá ver o Chris Lake tocar. Fui sozinho, velho. Só eu e a alma. Olha, eu vou escolher a minha cueca GG. Eu tenho duas festas e tenho que ir agora. Então uma roupa pra mim ir agora. Gaspar, pega do seu track boa aquelas camisetas lá pra ver. Qual? Preta básica? Não, as básicas. As novas, só track boa. Tipo, acho que eu posso parar, mas não quero, já tá. É, então. Colocar mais algumas daquelas pra eu tirar as fotos lá. Ai, ai. Parece que eu tenho 10 anos de idade. Vou colocar a No Sleeve. Boa. I'm ready, motherfucker. I'm so ready. I can't remember where I was last night. Você volta com o Matheus, né? Volto. Wait. Thank you.
Yeah, obviously. So, yeah, what happened? You're great energy in the studio, man. I approve. I work with some people. He can't stand to be with me in the studio. Andrew fucking, he hates me in the studio because, like, we need to vibe and, like, but he, it's like two cooks in the same kitchen. Yeah. You know what I mean? Like, I am directing and you're, okay, you'll... Yeah, or vice versa. We have to try. Or I'll direct and you can sit there. One or the other and nobody cares. Exactly. Like, I don't care. If it sucks... Pela primeira vez a gente veio para um lugar e ficou trancado durante a semana inteira. E, mano, para mim foi uma semana muito feliz. O Adam, que é um cara que eu gosto muito, ele é um gênio produtor. Ele e o Andrew, que é o amigo dele, que trabalha com ele, que agora também é meu amigo. Os caras são sensacionais, assim. Foi uma semana de aprendizado incrível, assim. E aí? Long drive? Foram 5 dias aí que a gente fez umas 6 músicas, trocou ideia sobre música, já estamos pensando em outras coisas. Foi uma semana de evolução. E agradeço muito ao Adam, agradeço muito ao Andrew aí por tudo que eles fizeram pra mim, por tudo que eles me ensinaram. Também espero que eu possa ensinar alguma coisa pra eles. Fala galerinha, sou Lucas Ruiz, repórter por um dia no On The Road. Vou entrevistar as melhores pessoas que vocês já vão conhecer na vida de vocês. Acabou a bateria? Tô aqui com o meu amigo Ricardinho. Ele representa o Vintage Culture desde os primeiros, dos primórdios. A gente nunca teve uma oportunidade de trocar um papo com ele, um papo reto. Então, hoje é o dia. Quantos shows você acha que a gente já participou direta e indiretamente? Estimo que shows juntos que a gente tenha feito foram uns 500 shows. É coisa pra baralho. Dentro desses 500 shows, essas andanças pelo Brasil, pelo mundo, nós temos muitas histórias. Lollapalooza, festival gigantesco, tínhamos, sei lá, 60 mil pessoas esperando, e esse cabeça de égua, esqueceu o meu computador com todo o meu set. Faltava 30 minutos pra chegar, o cara foi correndo de motoboy, sei lá o que, que ele fez. Meu Deus, cara, que sufoco, mas ele conseguiu no final, mas tomou uns petelecos. Eu dei um petelego, raspei a cabeça dele, porque realmente foi foda essa. O Matheus perdendo pra um cara que nem tava vendo o jogo, eu tava aqui cortando o cabelo, só chutando a bola. Dá um peido aí, Lucas, pro Big afastar. Pô, queria muito ter um peido aqui na manga. Começamos a morrer da barba, fomos pro estúdio Beck, agora estamos aqui, a domicílio. Cheirando peido. Cheirando peido, roto. E sobrevivendo, mais um dia. Sobrevivendo, mais um dia. Ô, Big, tira o bigode aí, tá foda. Ah, nunca vou ter, né, velho? Não adianta, já tentei. Ó, esse é o máximo. O máximo do bigode que eu vou ter, esse. Fechado. Não, eu tirei, eu deixei só o bigode, né, no carnaval. Não tem como tirar daí, é foda. Ah, tá de boa, Big. Confio, vou comer com mais de fome. Olá. Olá, tudo bem? Prazer, Lucas. Sentado? É, sentado, vocês que mandam. Vamos entrar mesmo. Ah, pode ser. Ah, eu tô aprendendo a lidar, né, cara? Conforme o tempo vai passando, a gente vai aprendendo e vai, as coisas vão ficando mais naturais. Mas se falasse pra mim 4 anos atrás que eu tinha que dar uma entrevista, eu ia ter um colapso. Mas agora eu tô, graças a Deus, mais de boa. E eu faço isso aqui também como um treinamento pessoal, sabe? Eu tô procurando cada vez mais falar e dar entrevistas, fazer coisas que eu não fazia antes, pra crescer como pessoa também, né? Pra me expressar melhor, pra já estar acostumado com isso quando eu precisar mais, entendeu? Um dia, do nada, eu tava no celular, o Wesley mandou uma mensagem pra mim: ô, Lucas, precisamos só com você, eu quero falar com você. E aí ele desenhou todo esse plano, falou: cara, eu quero que você esteja com a gente, porque se você perceber, antigamente era muito nichado, né? Quem gostava de música eletrônica estava em um lugar, quem gostava de forró, funk, sertanejo estava em outro. Hoje em dia não, tá tudo misturado. O Garota VIP foi um dos fatores que ajudou essa mistura, sabe? De hoje em dia a gente não tem mais essa segregação. Parar pra pensar aí, uns 5 anos atrás, até eu tinha essa cabeça. Era errada, mas eu tinha essa cabeça. Quando falava assim,
pô, o cara vai tocar em um evento de forró. Um exemplo que eu cito, que foi um cara que abriu os caminhos também pra isso, foi o Alok. Porque ele teve a coragem de ir lá quando ninguém tinha e todo mundo ficava falando mal de ir lá e fazer. E ele foi um dos caras que abriu esse caminho. E hoje em dia é isso, né? Como eu tava falando aqui pra ele. Quem tá aqui hoje, no Garota VIP, amanhã vai estar no Só Track Boa, depois vai estar no Arung. Então, tipo, essa segregação não existe mais. Isso é bom pra música no geral, porque a gente consegue... Por exemplo, um cara que nunca ouviu minha música vai ouvir hoje, talvez ele goste, ele vai vir pro Só Track Boa. Aí depois do Só Track Boa, ele vai querer se aprofundar na música, vai para os rolês de música, entendeu? Isso é muito legal. Sou muito abençoado de poder estar fazendo parte desse movimento de tirar esse preconceito e unir toda a geração. Salve, salve, rapaziada! Vintage, essa fera aqui que eu sou fã demais. Sempre vão ter com a gente. Tamo junto. Flash, bom show. Ei, tá bem? Correr pra outro agora. Ah, vai pra outro? Eu pensei que era só eu que tava dobrando. Todo mundo. Vai com Deus. Maestro, tu vai até que hora no outro? Oito. Oito? Então, quando você tiver acabando aqui. Só para aqui, viu? Mas faz uma live assim, ó. Fechou. No final. Eu mandei fazer 5 mil revistas. Mas com a capa dura, tá ligado? Aí tem que distribuir pra galera. Quero fazer uma distribuição. Todos os ídolos de todas as épocas estão estampados na capa da Rolling Stone. E poder estar ali, pra mim, assim, foi um dos feitos da minha vida. Sei lá, cara, é sem palavras, assim. É uma coisa que eu vou guardar. Quando eu tiver 80 anos, eu vou ter essa capa e vou mostrar pro meu neto, pro meu filho, sabe? É muito doido. Não imaginava a repercussão, até porque foi também uma entrevista onde eu falei muita coisa pessoal minha que nunca tinha falado, me abri. Inclusive, eu falei mais coisas que não entraram na matéria, assim. Ser capa da Rolling Stone, pra mim, foi um dos marcos da minha vida. Com certeza. Vai, Bento. Você consegue, vai. Dá um beijinho aqui. Dá um beijinho. Faz cocô logo, velho. Tem que aprender. Volta aqui com a minha cueca. Vem, Bento. Tá puxando de comida. Ô, Bentinho, só não tiraram você da cadeira, hein? Mais nada. Só tiraram você da cadeira, eu quero. Você não pode fazer isso com a gente antes. Vem, babá, vem. Ô, Bento, daí se você ir, vai. Ô, Bento. Pegaram teu feijão. Pegaram seu feijão, Bentinho. Monstro! Demar, na sua volta tem vintage? Ah, velho, tivemos que dar uma ajudinha pra galera, né? Festa que tem esse monte de subida, de... Sei lá, cara, eu não sei como a galera consegue fazer festa. Eu fico triste, resolvi chamar uns 10 aí, uns 15 pra vir aqui pra... Pelo menos pra esse, a noite vai ser especial. Vou jogar na Mega Sena. Porra, amigo. Zebo morreu, ele se fudeu. Cogumelo é nosso. Sou maluco banguelo, de cabelo amarelo. Gosto de cogumelo. Sou maluco banguelo, de cabelo amarelo. De cogumelo. Eu não sou daqui, sou de outro planeta. Eu gosto de cogumelos. Eu não sou daqui, sou de outro planeta. Eu gosto de cogumelos. Minha vida é estrada, eu não ligo pra nada. Só quero cantar. Hey, right? Ora, ora.
Senhor Vintage. Vi que citou meu nome em um tabloide. Não sei quais são suas intenções, se é pedir ajuda da Federação para capturar eu e Roy. Acho melhor resolvermos isso pacificamente. Vamos nos encontrar em uma taberna e tomar um uísque escocês e resolver isso. Acho que será bom para os dois lados. Afinal, ninguém ficará bem com uma corda no pescoço. Ele ficou uma criança e uma coletadeira com o Leonardo. Eu só tô lendo as palavras-chave.